Tá passando um buraco, parece que tá tudo solto na frente. Pode ser isso aqui, ó. Vou forçar para baixo, ó. Olha o barulho. Isso é o pivô, tá vendo? Esse pivô está super estourado, olha o barulho. Então, o pivô é isso aqui, ó. Se tiver esse barulho, troque o seu pivô. O pivô desse jeito como tá esse carro, pode acontecer um acidente.